Bom dia, irmãos queridos, neste sábado, dia 17 de dezembro. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Hoje vamos meditar no Evangelho de São Mateus, capítulo 1, versículos de 1 a 17. Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Jesus, filho do homem, filho da humanidade. A palavra de hoje se apresenta difícil, uma lista enorme de nomes de Abraão até Jesus. O intuito de São Mateus é mostrar que Jesus é de verdade filho de todas as gerações que o precederam. Ele não é um ET, não é um anjo perdido que caiu do céu. Jesus não tem vergonha de ter entre seus antepassados assassinos, traidores, prostitutas, ladrões, pecadores. Ele é uma haste desse velho toco, absorve todo o negativo da história, o consome, restitui à humanidade a inocência e a santidade originárias. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Livro da origem de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacó, Jacó gerou Judá e seus irmãos. Judá gerou Fares e Zara de Tamar. Fares gerou Esrom, Esrom gerou Arão, Arão gerou Aminadab. Aminadab gerou Naasson, Naasson gerou Salmão, Salmão gerou Boaz de Raab, e Boaz gerou Obed de Rute. Obed gerou Jessé, Jessé gerou o rei Davi. Davi gerou Salomão, da mulher de Urias. Salomão gerou Roboão, Roboão gerou Abias, Abias gerou Asa, Asa gerou Josafá, Josafá gerou Jorão, Jorão gerou Uzias, Uzias gerou Jotão, Jotão gerou Acás. Manassés gerou Amon, Amon gerou Josias, Josias gerou Jeconias e seus irmãos no tempo do exílio na Babilônia. Depois do exílio na Babilônia, Jeconias gerou Salatiel, Salatiel gerou Zorobabel, Zorobabel gerou Abiud, Abiud gerou Eliakim, Eliakim gerou Azor, Azor gerou Sadoc, Sadoc gerou Aquim, Aquim gerou Eliud, Eliud gerou Eleazar, Eleazar gerou Matã, e Matã gerou Jacó, Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado o Cristo. No total, pois, as gerações desde Abraão até Davi são 14, de Davi até o exílio na Babilônia 14, e do exílio na Babilônia até o Cristo 14. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sem dúvida, o trecho de hoje pode ressoar um pouco cansativo. Escutar esta série de nomes, gerações e gerações não faz parte da nossa cultura, mas tem sentido. E não é por acaso que encontramos esta grande lista de gerações e gerações antes do Natal. Isso nos ensina, pelo menos, a fazer nós também a nossa árvore genealógica. Isso tem um grande sentido, porque significa que Jesus é realmente filho do homem. Jesus é realmente filho de todos os homens que o precederam. Ele se insere, se enxerta verdadeiramente como homem na humanidade. É bom saber que o próprio Jesus costumava se definir filho do homem. Vamos entender bem isso. É suficiente pensar e refletir um minuto. Não é fácil entender a encarnação. Nunca aconteceu que um Deus se fizesse homem?
Quando se fala de Jesus, muitos dizem: ele era bom porque era Deus, tudo era fácil para ele, e esquece que ele era também homem. Muitos dizem: fazia milagres porque era Deus, ressuscitou porque era Deus, ele rezava porque era Deus. Eu não sou Deus, não sou santo não. Tudo para mim é difícil. Jesus não é um exemplo para mim. Eu não tenho a divindade dele. Pelo contrário, tenho uma humanidade fraca. Sou de barro, então sou autorizado a pecar. Este raciocínio está muito errado, porque transforma Jesus em um ser angelical e mata a sua natureza humana, anula a obra da salvação. Ai daquele que não reconhece Jesus como autenticamente humano e histórico. Quem pensa assim é um anticristo, como falava São João. Por isso que os evangelhos não poupam palavras para demonstrar que Jesus tinha em suas veias o sangue da raça humana. Ele tinha o sangue de Abraão, de Isaac, de Jacó. Ele tinha o sangue dos santos e dos assassinos que o precederam. Ele tinha o sangue de prostitutas e estrangeiras que se encontram na sua árvore genealógica. É exatamente por isso que ele restaura toda a história, entra na história e a cura. Papa Bento XVI usa a imagem de um rio podre que é a humanidade escrava do seu pecado, que vai aumentando sempre mais como uma bola de neve suja e podre, e este rio, que é um esgoto a céu aberto, se encontra com um puro rio de luz que é Jesus. A humanidade de Jesus é o ponto de encontro entre o esgoto e a pureza da luz. Esta correnteza de luz que vai contra a correnteza podre do pecado, vai entrando na humanidade e a sara, a cura, cura a cada um de nós, purifica a cada um de nós. Com clareza e sinceridade, os evangelistas relatam a árvore genealógica de Jesus. Sabemos que isso era muito forte, porque os antigos enxergavam toda a raça humana como um homem só, que ia se desenrolando no decurso da história. Os povos primitivos, em especial o povo da Bíblia, tinham a impressão clara de ser um único corpo com os antepassados, os presentes e os futuros. Realmente, Jesus tinha dentro de si o sangue de todos os santos e assassinos que o precederam. Ele mergulhou de verdade na natureza humana, prostrada, ferida mortalmente pelo pecado. Ele se tornou carne humana fraca, igual a você, igual eu. No sangue de Jesus reviviam os instintos do rei Davi, revivia a sua fraqueza em pecar com Betsabeia e sua maldade em provocar a morte de Urias. Entre os antepassados de Jesus haviam mulheres mal faladas: Tamar, cananeia engravidada por seu sogro Judá; Raabe, prostituta cananeia em Jericó; Rute, moabita de sã conduta, mas pagã; e Betsabeia, que, como falamos, adulterou com Davi e foi mãe de Salomão, o qual tinha 700 mulheres e 300 concubinas. Para não falar dos sucessores de Davi, o próprio Salomão era um assassino, como lemos no segundo capítulo dos Reis. Ele manda matar seu irmão mais velho, Adonias, pelo medo que lhe tire o trono. E além dele, mata também os demais que apoiavam seu irmão. Além da triste traição da aliança por causa das mulheres estrangeiras que ele quis pegar no seu harém. Tudo isso está no sangue de Jesus. O fato de Maria ter sido concebida sem pecado original não a preserva das humanas fraquezas próprias da natureza humana, assim como não preserva Jesus, que sentiu fome, sede e experimentou a morte.
Jesus continua recebendo em si o sangue de todos os homens pecadores que o precederam. Com Roboão e Jeroboão, o reino se divide e Israel se afasta sempre mais de Deus. Houve até prostitutos sagrados no país, diz a palavra de Deus. O rei Jorão, que encontramos nessa genealogia, matou todos os seus irmãos e alguns chefes de Israel pelo medo que lhe tirassem o trono. Uzias se tornou leproso pelo seu orgulho e pela falta de respeito com o templo, como encontramos em 1 Crônicas 25:16. Manassés se dedicou à magia, aos encantamentos, à feitiçaria, à bruxaria, como lemos em Crônicas 33. Esta corrente de mal desemboca no terrível exílio de Babilônia. Se tivéssemos tempo, poderíamos continuar com mais precisão, mas estes acenos são suficientes para nos entender. Depois desse relato, ninguém tem direito de desanimar, porque mais ferida do que a genealogia de Cristo não tem. Jesus, que se mergulha no fundo da fossa onde está preso o homem pecador, não peca, mas carrega sobre si toda a sujeira da humanidade e injeta na humanidade uma potente injeção de adrenalina espiritual que faz reviver o homem morto pelo pecado. Jesus repercorre a história no sentido contrário, ou seja, projeta o facho de luz no passado e no futuro. Jesus é verdadeiramente filho desse homem ferido de morte, pecador, sujo, preso na fossa. Através da encarnação, Deus estreita um laço de carne com sua criatura ferida. Mas o pecado não consegue matar Jesus. Pelo contrário, o amor de Jesus mata o pecado, mata a morte e liberta a humanidade inteira. A ação de Jesus sara a humanidade para trás e para frente. Salva todo homem que veio e virá nesse mundo. Esta é a essência do Natal, a profundidade do Natal. O menino Jesus salva todos os homens que o precederam e aqueles que vêm depois, até o fim dos tempos. A força que corria nas veias de Jesus hoje corre em você. Em virtude do batismo, você foi salvo. Jesus te justificou, te tornou justo. Jesus assumiu a tua carne fraca e pecadora e venceu, para te dar a força de vencer. Portanto, hoje podemos viver este propósito, agradecer a Deus sem parar por ter nos dado uma vida nova, apesar de todos os nossos pecados, todos os pecados que cometemos na nossa carne. Podemos pensar em todas as potencialidades que você recebe do teu relacionamento íntimo com Jesus. Você pode se confiar a Ele, pode entregar nos braços de Jesus todas as suas feridas, todo fracasso, todo medo, porque é Ele quem cuida de você. Enfim, pode renovar a tua esperança interior e a tua certeza. Vai dar certo. Com Jesus tudo vai dar certo, porque eu tenho uma vida nova dentro de mim. Com essa nova compreensão, vamos ler novamente essa leitura que nos introduz no mistério da encarnação. Livro da origem de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacó, Jacó gerou Judá e seus irmãos. Judá gerou Fares e Zara de Tamar. Fares gerou Esrom, Esrom gerou Arão, Arão gerou Aminadab. Aminadab gerou Naasson, Naasson gerou Salmão, Salmão gerou Boaz de Raab, e Boaz gerou Obed de Rute. Obed gerou Jessé,
Jessé gerou o rei Davi. Davi gerou Salomão, da mulher de Urias. Salomão gerou Roboão. Roboão gerou Abias. Abias gerou Asa. Asa gerou Josafá. Josafá gerou Jorão. Jorão gerou Uzias. Uzias gerou Jotão. Jotão gerou Acás. Manassés gerou Amon. Amon gerou Josias. Josias gerou Jeconias e seus irmãos no tempo do exílio na Babilônia. Depois do exílio na Babilônia, Jeconias gerou Salatiel. Salatiel gerou Zorobabel. Zorobabel gerou Abiud. Abiud gerou Eliakim. Eliakim gerou Azor. Azor gerou Sadoc. Sadoc gerou Aquim. Aquim gerou Eliud. Eliud gerou Eleazar. Eleazar gerou Matan. E Matan gerou Jacó. Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado o Cristo. No total, pois, as gerações desde Abraão até Davi são 14, de Davi até o exílio na Babilônia 14, e do exílio na Babilônia até o Cristo 14. Vamos parar um pouco para sublinhar as frases do Evangelho ou da reflexão que mais ilumina a nossa vida. Nesse momento, podemos escolher um propósito que nos ajude a escancarar as portas a Cristo. Ele, verdadeiro homem, revela o homem ao homem, mostra quem é de verdade o homem, como dizia São João Paulo II. É possível ser de Deus porque Ele se tornou um de nós. O que você pode aprender de Jesus e praticar hoje? O que Jesus faria se estivesse hoje no teu lugar? Thank you.
Precisamos agora de mais um minuto para pensar bem em como colocar em prática este nosso propósito. Jesus, Filho de Deus, Filho do homem, paz e alegria a todos. Assumiu a nossa carne e a restaurou. Paz e alegria a todos. Sinal para os perdidos, astro que brilha.